Oi, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Olha, hoje eu resolvi. Eu sempre, quando eu vou fazer uma peça, eu testo o acabamento antes. Eu pego um retalhinho e vou testar o acabamento. Se vai ficar bem na máquina doméstica, com que tipo de acabamento, né? Ou, né? Se eu vou passar no overlock, etc. Então é bom sempre testar. Por quê? Porque cada tecido tem um comportamento diferente. Às vezes você compra o mesmo tecido e ele é diferente de um outro que tem o mesmo nome. Então, por exemplo, vou dar exemplo. A viscose, né? Esse aqui é uma viscose. Eu peguei três tecidos que desfiam, que normalmente desfiam. O linho sempre desfia, né? A viscose, que é um tecido que desfia bastante, e eu peguei um crepe aqui, que pode ser musseline, qualquer toque de seda, cetim, né? Geralmente esses tecidos desfiam bastante. Então eu vou explicar mais ou menos. Vamos indo, né? O linho, por exemplo, você tem o linho puro, ele é feito da fibra do linho, é o caule, né? O linho é uma planta assim, parece arroz, né? Aquele caule e umas florzinhas, umas coisinhas secas em cima, né? E aquele caule é que eles fazem o fio que vai o linho. O linho é uma planta que ali é comum, por exemplo, lá no Egito, no Oriente Médio. É o tecido mais antigo do mundo, digamos assim, feito em tear mesmo, é o linho, né? Só que existe, no Brasil, a maior parte dos linhos que a gente conhece, ele é misto. Então você vai numa loja, você até fala assim, eu quero linho puro. Ele até te apresenta o linho puro, que ele não custa menos de R$ 100 o metro. Porque o linho puro é caro, porque essas fibras de linho são importadas. O Brasil não produz, que eu saiba, né? Deveria, porque eu acho que é uma planta que dá para produzir no Brasil, que é de clima quente. Então, enfim. Esse linho que a gente compra, né, por exemplo, que ele fala que é puro, mas ele não é feito do fio mais nobre do linho, ele é feito do resto dos fios do linho. Porque o linho puro mesmo, ele custa em média R$ 700 o metro, né, no Brasil. R$ 700 o metro para cima. O linho, não é o linho puro feito de fios nobres. O linho que a gente conhece como puro, ele é feito de fios que sobram desses fios nobres. É igual seda, gente. Existe a seda pura, que custa 1.500 o metro, e existe a seda, digamos assim, feito do que restou do bicho da seda que foi feita aquela seda pura, que vai custar aí 400, 500 o metro, que não é barato, viu? É seda pura. Tanto é que no Brasil dificilmente uma loja vende seda pura. Ela pode até falar, mas ela tá mentindo. Se ela tá vendendo abaixo desse valor que eu tô te falando, não é de verdade. Então, o que não existe no Brasil são toques de seda. O que que são toques de seda? São tecidos que imitam seda. E esses tecidos que imitam seda são feitos de poliéster, né? Então ele é feito à base do quê? Do petróleo, de plástico. Então, ó, qualquer toque de seda, qualquer tecido que imite seda, cetim no Brasil, o crepe que é vendido no Brasil são todos poliéster, ou seja, é tudo feito de plástico, é tudo feito. Pode ser assim, a garrafa PET, quando ela é reciclada, a maior parte do conteúdo dessas garrafas PET vão para a indústria têxtil para fazer fios que vão ser usados na indústria têxtil para fazer o crepe, para fazer o toque de seda, para fazer o cetim, etc, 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 certo? São tecidos que desfiam, que normalmente eles desfiam, né? Então aqui eu peguei um crepezinho que eu tenho aqui. Então o crepe, ele vai sempre desfiar, porque ele é feito de poliéster. Aí vamos para a viscose, né? A viscose. Essa daqui é uma viscose rayon. O que que é uma viscose rayon? Ó, não sei se a câmera dá para pegar bem. Sabe que tem esses riscos assim de travessados na trama? Assim, isso é rayon. Rayon é essas nervurinhas minúsculas, né? Todas assim de travessado que vai num tecido. Você pode ter uma lã rayon, você pode ter um brim. O brim de antigamente, ele é rayon. Por quê? Porque ele é assim, né? Tem essas linhas de travessado, certo? Então, ó, deu para ver? Então, assim, você tem viscose no Brasil, é o tecido com a maior variedade de fios que existe. O que que é a viscose? Ela é feita de celulose, ou seja, de árvore, né? Então ela pode, dependendo da árvore que foi usada para fazer os fios que vão na viscose, vai depender o caimento, a textura.
Então, por exemplo, uma viscose feita de fios de bambu, ela é mais seca. Por exemplo, esse daqui, eu não sei, né, te dizer, mas provavelmente essa viscose rayon aqui, ela é feita de fibra de bambu. Por quê? Porque ela é mais seca. Apesar dela ser molinha, toda viscose ela é molinha. Mas se eu pegar uma outra viscose e pôr perto, você vai ver a diferença. Ó, peguei uma outra viscose aqui, ó. Essa viscose aqui, ó, ela desfia menos, ela desfia menos. Ela é mais molinha, né? Ela é mais molinha do que essa daqui. Essa daqui, o fio dela, se eu puxar o fio, eu vejo que ele é mais maciozinho do que esse daqui, porque ela foi feita com outro tipo de fio. Então, uma viscose pode ser feita de fios de bambu, né? O fio da viscose pode ser feito do bambu, do pinheiro, do eucalipto. Então, dependendo de qual árvore foi utilizada, ela vai ser diferente. Não tem como um fio feito de bambu e um fio feito de eucalipto e um fio feito de pinheiro ser igual, ele não é. Então, cada viscose tem uma textura diferente. Só que todas as viscoses são molinhas. Mas você tem também viscose de algodão. Quando a gente fala viscose de algodão, ela é mais rústica. Ela é tipo quase que tipo um linho, né? Só que é um tipo um linhão, né? Essa viscose de algodão, ela não é feita do fio de algodão, ela é feita do caroço do algodão. Então, aquele caroço do algodão é transformado num pó, que depois vai um produto químico, que eu esqueci o nome agora, e que vai transformar em fios e que vai ser feita a viscose de algodão, certo? É isso que eu queria dizer. Então, primeiro momento, eu queria dizer isso para vocês. Então, você vai falar assim: como é que eu sei quando o fio, se você não quer um tecido que desfie muito, quando você for comprar, tá lá o tecido assim. Faz assim com o dedinho no tecido e você vê, ó, se eu tô saindo aqui, olha pra você ver como que desfia. Desfia muito. Se eu tô pegando esse aqui, ó, né, esse crepe, ele vai, né, ó, ele desfia. Vai dar fiozinhos, não sei se dá pra ver, ó, em cima aqui eu acho que dá pra ver, ó. Fiozinhos mais. Tem toque de seda que desfia mais ainda. Um cetim, por exemplo, tem cetim que desfia menos e cetim que desfia mais. Porque depende do material que foi feito o cetim, que ele pode ser feito de acetato, ele pode ser feito de poliéster, então vai depender. O poliéster vai desfiar mais do que o de acetato, por exemplo. E o linho, né? Linho, inegavelmente, como ele é um tecido mais seco, né? Ele pode ser até mais mole, mas ele é sempre um tecido seco, ele vai desfiar mais. Ah, é todo tecido seco desfia? Não, necessariamente. Tem tecido que é seco e que não desfia tanto, tá? Lã alfaiataria desfia muito também, né? Então eu peguei esses três exemplos aqui pra gente testar acabamento. Então, primeiramente, eu sei que o vídeo é sobre acabamento e eu tô aqui explicando sobre tecido, mas eu acho que é válido vocês entenderem um pouco, né? Que é importante. Então vamos lá. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou testar o acabamento. Que sempre quando você vai fazer uma peça, que vai fazer o acabamento na máquina doméstica, primeiro você dá o acabamento. Ou seja, dá o acabamento em todas as partes, depois é que você costura a parte. Fica mais fácil assim, até porque se eu costurar as duas partes juntas aqui, vamos supor, eu vou usar esses dois aqui, esse aqui vamos supor que é a lateral, vou emendar. Se eu emendar aqui primeiro e depois for dar o acabamento, vai me dar mais trabalho. Então eu dou o acabamento antes. Então, a primeira coisa que eu vou testar nessa viscose rayon, eu vou testar nos três tecidos a bainha com zigue-zague, tá? Só que quando eu vou pôr no zigue-zague, né? Eu vou preparar a máquina. Deixa eu ver se eu consigo alcançar aqui. Então, eu vou pôr aqui, ó, né? No ponto, a largura do ponto. Essa máquina, ela tem um botãozinho aqui para largura do ponto. A maioria das máquinas não tem. A própria largura aqui do ponto comum já dá o do zigue-zague, tá? A minha tem essa frescura separado, o que eu acho que não deveria ter, devia ser tudo aqui. Mas tudo bem, né? É o ponto. Eu vou pôr aqui três, largura do ponto 3, e vou colocar aqui no zigue-zague, né? É só eu tenho o pontinho aqui da máquina e eu vou lá e ponho, tá? Para quem tem essa máquina é assim que nós vamos fazer. Fiz isso aqui, né? Se eu quiser um ponto mais estreito, eu diminuo. Se eu quiser um ponto aqui, aí eu também regulo aqui. Eu também regulo aqui. Vou pôr aqui entre o 1 e o 2, que é para ele ficar mais juntinho, tá? Então eu tenho aqui nessa máquina dois pontos para regular ponto. Então aqui eu vou pôr entre o 1 e o 2, para ficar mais juntinho.
Então agora eu pego a minha viscose. Se eu for fazer o zigue-zague direto em tecido que desfia, eu não recomendo. Não adianta você fazer isso aqui, quer ver? Eu vou dar um exemplo, vou fazer assim lá de cá. Ó, eu vou dar um exemplo, que aí vocês veem o que não dá certo e vocês já aprendem, tá? Então vamos supor que eu vou fazer só um... Então vamos supor que eu fiz aqui, ó. Ó, só passei. Adiantou alguma coisa? Não, ó. Se eu for aqui, mesmo que eu refile, aqui, ó, em tecido que desfia, isso aqui não funciona. Ele vai desfiar do mesmo jeito, não segura. Mesmo que eu faça isso aqui, ó, você pode assim, se o tecido desfia menos, fosse igual a crepe, eu poderia fazer, ó. Aí eu pego, refilo, né? Mas mesmo assim, ó, ele vai desfiar, ó. Mesmo assim, ele vai desfiar, ó. Lavou, gente, lavou, né? Passou lá na máquina. Vocês estão conseguindo enxergar que desfiou tudo? Ó. Não sei se a máquina, se a câmera tá focando direitinho, ó. Vai desfiar e não vai ficar legal. E outra que corre o risco, se o tecido for aquela viscose mais molinha, vai ondular. Sabe quando ondula o acabamento? Fica horroroso, né? Você tem que passar ferro. Ah, eu vou passar ferro, vai resolver. Vai. Você tem que passar com calma no vapor que vai tirar essas ondas, né? Mas não fica legal, né? Ó, não ficou. Então, o que que eu vou fazer? Tô tirando aqui, gente. Não sei pra quê, né? Tô com um monte de retalho e eu tô querendo aproveitar esse. Então, como que nós vamos fazer? Aí, ó, eu não quero que desfie, né? Ele já tá todo cortado aqui. Vamos supor que aqui tem uma curva. Se você prestar atenção, meu tecido tem uma leve curva, que aí já resolve aqui. Eu vou pegar, primeiro achar qual que é o direito e o avesso. Eu vou dobrar e passar o zigue-zague aqui. Vamos ver se vai funcionar. Como eu falei pra vocês, nós estamos testando. Quando for dobrar, não estique o tecido. Aí eu vou esticar assim. Aí vai ondular, tá? E quando você for costurar, você pega... Então, vamos lá. Deixa eu pegar aqui o meu... As duas linhas pro lado de lá, se uma tiver dentro aqui da canelinha, o que que vai acontecer? Vai, ó, tá maçarocado lá dentro, aí. O que que vai acontecer? Vai enrolar tudo por dentro da sua costura. Fiz isso, as duas linhas, né? Sempre aqui pra cima. Aí eu vou dobrando e passando o zigue-zague. Eu dobro quantos centímetros eu vou dobrar? Olha, depende do quanto você deixou de margem. Se você deixou 1,5 centímetro, você dobra meio. Se você deixou menos, você dobra menos. Um tiquinho de nada. Eu vou começar, ó. Vou pôr a agulha aqui, não aqui. Se eu começar a enxergar lá, isso aqui vai embolar, vai entrar lá dentro, vai virar um angu. Então eu pego aqui, ó. Você pode pegar um alfinete, tá? Vou lá um pouquinho pra trás. Já desci ali. E já vem aqui com as minhas bordinhas. Segura a linha, porque senão vai embolar tudo. Aí vem. Aí eu venho e vou fazendo o meu zigue-zague na bordinha. Pode dobrar um tiquinho de nada, tá? Ó, ficou assim. Ó como que fica bonito do outro lado, tá vendo? Já dá um caimento melhor. Aí você vê que tem esses fiozinhos. O que que você vai fazer? Você vai cortar os fiozinhos. Né? Você vai cortar esses fiozinhos aqui. Se vê que tem muito, corta, né? Aí, esses fiozinhos, ela tem que refilar. Pega uma tesourinha menorzinha. Sabe aquela tesourinha de cortar unha? Também é bom pra você refilar isso aqui. Aí você põe as crianças pra fazer isso. Se você tem lá um monte de filho, né? Se você tem, assim, filhos adolescentes, né? Põe lá. Vai, o filho adolescente pode recusar, não sei o quê. Você fala assim, ah, então não tem almoço. Só vai ter almoço. Só vou fazer o bolo que você gosta se você fizer isso aqui pra mim. É meio que chantagem, mas funciona, né, gente? Fazer o quê? Ó. E ela fica bonitinha aqui do outro lado, tá vendo? Esse é um, certo? Então eu vou fazer, por exemplo. Então aqui é um. É, um tipo. Vamos fazer esse mesmo processo nesse tecido aqui, no crepe, né? Então, aqui o avesso tá de cá, né? É, e eu vou fazer a mesma coisa. Vou dobrar, vou pegar aqui, ó. Tá dobrando bem? Eu acho que tá, né? A linha da máquina tem que estar as duas pra cima, tá? As duas pra cima, né? Quer dizer, as duas pra cima. Ah, não pode estar...
um moquinho pra lá, desço aqui e venho dobradinho e vamos lá. São alguns, ó, ficou bom, né? Ficou aqui, ó, olha pra você ver como que tem um problema, né? Ó, tá vendo que deu uma desfiada? Não sei se vocês conseguem ver, ó, tá vendo? Puxou um fio, tá vendo? Por quê? É toque de seda, gente, isso aqui é pra puxar fio, né? Puxou fio, então por que puxou esse fio? A minha agulha ali não tá própria, eu vou ter que trocar por uma agulha mais fininha, né? Ó, ficou, tá vendo? Fica bonitinho, na hora que eu costuro, isso daqui fica assim, né, na roupa. Então, vai ficar bonitinho. Aí, sobrou isso daqui, você dá, né, o trabalho que você tem. Ah, eu não quero fazer isso. Aí, não faça, mas, né, fica melhor se você dá umas refiladinhas. Como eu falei pra vocês, né, põe as crianças pra fazer isso aqui. Minha mãe punha, era eu pra fazer isso aqui, ou quando era... É, pra chuleado feito à mão. Minha mãe tinha mania de fazer tudo à mão. Mas também a máquina dela era aquela pretinha. Então não tinha zigue-zague. Zigue-zague, quando eu falo, minha mãe nunca pôs eu pra fazer isso aqui, né? Porque isso aqui, minha mãe não tinha essa máquina. Então no, eu fazia, era tudo à mão, chuleado à mão. Então minha mãe que punha a gente pra chulear. Eu, né? Pra chulear ou fazer barra. Aí, ó. Tá vendo? Agora vamos no linho, vamos ver como vai se comportar o linho fazendo o mesmo, né? Aí antes de você fazer também, pra não ter que fazer aquelas rebarbinhas, você já corta aquele, como é que fala? Refila. Tá dando pra ver aqui? Não tá, né, gente? O que, que é refilar? Refilar é cortar só aquelas pontinhas, é tirar aquele, né, aquelas rebarbinhas. Ó, você tira, né, já ficou mais bonitinho, né? No linho é mais fácil fazer esse acabamento, sem dúvida nenhuma. Aí eu dobro aqui, ó. Vou fazer o mesmo, vamos ver como é que fica no linho. No linho vai ficar até mais bonitinho. Nunca estica quando tá fazendo isso, gente. Não puxa, aí eu tenho que puxar. Não, não puxa, vai ondular, né, gente? Vai ondular. Então deixa suavemente, o teu tecido suavemente. Ó, no linho, ó, né? Ficou bonitinho também. Então, esses são, nós fizemos um primeiro acabamento, certo? Que é o com o zigue-zague. Agora eu vou, um outro acabamento, que esse não é nem bem assim, ó, é um pré-acabamento. Quando o tecido é de poliéster, isso não dá certo aqui, não vai dar certo na viscose, não dá certo no linho. Que é você selar o tecido com uma vela, né? Agora se eu achar aqui. Então, vamos lá. Primeiro eu vou acender a vela, né, gente? Acendi a velinha aqui. Vai que vela. Essa vela é tão antiga, gente. Isso daqui... Essa vela aqui deve ter, o quê? Uns 20 anos ou mais. Antiga pra caramba. Então, vamos lá, ó. Então, eu tenho... Vai dar certo aonde? No poliéster. Todo tecido com poliéster. Toque de seda, seda, cetim, crepe. Vai dar certo. O que, que consiste isso? Ó, tá vendo que tá tudo desfiado? Ó, ali vocês veem aqui. Vendo? Então, o que, que eu vou fazer? Eu pego no sentido contrário do desfiado. Ó, desfiado, ele tá pra lá. Então, eu pego, ó, tá pra cá, pra baixo. Então, eu pego de baixo pra cá. Certo? Nunca de cá pra cá, por quê? Porque de cá pra cá ele vai grudar aqui e pode fazer aqueles buracos no fogo. Aí eu venho, vou encostando na chama, ó, viu como que vai selando? Deixa eu fazer aqui de novo, ó. Ó, ele já vai queimar, ele vai selar o tecido, tá vendo? E não vai desfiar mais, ó, se eu fizer aqui não vai desfiar mais, certo? Ó, se eu puxar aqui, ó, não vai desfiar mais, tá? Então, isso daqui, essa selagem, ela é muito boa pra esse tipo de tecido. Principalmente forro de blazer. Failete, desfia muito. A alpaca seda também desfia conforme a qualidade dela, né? Bem bag. Então, esses tecidos de forro, antes de você costurar as peças, você já passa tudo na vela e pronto, vai ficar por dentro, não precisa fazer mais nada. Então, aqui eu vou selar esse tecido. E eu posso, além de selar, eu fazer aquela bainha dobrada. Fazer isso daqui, ó. Dobrar e passar o zigue-zague na beiradinha. Aí eu tenho duas proteções pro tecido, tá?
duas proteções pro tecido. Aí eu passo o zigue-zague, eu tenho duas proteções. Posso deixar só na selagem? Pode, tá? Mas não fica bonito, né, gente? Ninguém, quem vai olhar o tecido e ver que ele tá só na selagem? Mas, ó, ó, vamos lá, vamos lá. É isso aqui, ó. Não é, você vai nessa parte de baixo, não vai na de cima, não, porque a de cima, se você for na de cima na vela, vai colorir o teu tecido com fumaça, vai ficar cinza, tá? Então é aqui, ó. Aí se você por um acaso ver que pegou fogo no lugar, você já sopra o tecido logo, tá? A questão com isso daqui vai embora. Isso aqui é pra pegar fogo. Tanto é que roupa hospitalar, roupa pra criança, não deve ser feito disso daqui, porque se pega fogo, isso daqui gruda no corpo e vira uma tragédia, né? Uma tragédia. Esse tipo de tecido feito à base de poliéster, tá? Qualquer tecido feito à base de poliéster, né? Em acidentes é uma tragédia. Não serve pro linho. Por quê? Ah, porque o linho ele é feito do quê? De fibra de linho, que é uma planta. Pra planta não funciona. Ele até pega fogo, ó, ó, mas tá vendo como que ele pegou fogo? Então ele não sela, ele simplesmente pega fogo nos fios, porque é madeira, é planta, mas ele não sela, tá? A mesma coisa com viscose. Viscose não sela. Ah, mas eu vou queimar isso aqui, vai sair, ó. Mas se eu deixar aqui, isso aqui pega fogo, ó, tá vendo que pegou fogo? Mas ele não sela as fibras. Por quê? Porque é madeira, gente. Madeira pega fogo, mas não sela. Então o que que é selar? É quando, sabe, quando dá uma derretidinha e aquilo cola e... Oh, fumaça. Sou alérgica a fumaça, nossa senhora. Então assim, ó. Por que que o poliéster, por que que o crepe, seda, cetim, né, toque de seda, cetim, ele sela? Porque além dele, quando você passa, ele queimar aquelas bordinhas que tá sobrando, aquelas bordinhas formam um líquidozinho de plástico e aquilo cola, porque isso aqui é plástico. Você já pôs fogo no plástico? Vocês lembram que ele cola? Se você pegar uma coisa que é colar uma coisa na outra, se você pegar um pedacinho de garrafa pet, pôr fogo, aquilo ali vira uma cola, ele fica molinho, você pega, gruda, aquilo lá gruda. Então é por isso que ele sela esse tecido, mas ele não sela tecido à base de planta. Seja algodão, seja linho, ou seja viscose, não funciona selar, entendeu? Então fica bem entendido. Então aqui a gente selou, eu posso deixar assim ou simplesmente vir aqui, ó. Agora eu posso até passar um zigue-zague sem nem dobrar aqui, se eu quiser, na bordinha. Vou passar aqui na bordinha, porque já tá selado. Ó, aí eu posso, tá vendo? Não vai desfiar. Eu posso passar agora o zigue-zague só na bordinha, ó, que não vai desfiar, tá? Um exemplo. Então, vamos lá. Foram dois acabamentos. Um outro acabamento que a gente pode fazer, se eu virar esse tecido aqui do lado de cá e fazer. Eu posso fazer a famosa, né, bainha de lenço, né? Ou simplesmente fazer uma primeira dobrinha aqui. Bainha de lenço para acabamento, gente, é ondula. Eu não vou nem ensinar aqui. Para acabamento, para costura lateral, para ombro, vai ondular. Não vai ficar bonito, mas pode, tá? Mas aí dá mais trabalho. É passar uma costurinha, dobrar, passar outra. Seria isso aqui. Vamos ensinar, né? Custa. Tô aqui, o que é bainha de lenço? Então, vamos lá. É um tipo de acabamento usado para fazer bainha ou usado também, né, para... Vai lá, vou pegar a agulha aqui. Eu preciso trocar essa agulha aqui. Ela é número... Aí é reta, né? A linha reta, que eu tenho que voltar tudo. Tem que voltar tudo aqui. Costura reta. Tirei do zigue-zague, tá? Aí você tira aqui do zigue-zague. Faz aquela primeira costurinha. Pode só deixar assim, ó, nesse tecido aqui. Se você já selou o tecido, você pode só deixar isso aqui, ó. Só dobrar e fazer isso aqui. Se o tecido tá selado, né? Se ele não tá selado, não adianta, ele vai desfiar. Agora eu venho aqui, deixa eu refilar aqui. Que ficou tortinho. Se eu ficar aqui muito tempo refilando... Gente, não sabe o que aconteceu com essa tesoura. Já que eu vou estar refilando, ela tá ruim. Eu vou ter que levar pra molar. Incrível. Ela é de teflon, ela não acontece isso, tá? A tesoura de teflon, ela até promete quando você vai comprar no site, fala assim, ah, não precisa molar.
também é uma mentira, né? Porque conforme que você fizer com a tesoura, vai precisar amolar. Você vai cortar um prego e a tesoura vai ficar boa? Não vai, né? Então, assim, o que que aconteceu? Eu derrubei essa tesoura, gente, no meu pé. Ela caiu de ponta no meu, na minha unha do dedão. E eu não senti nada, não senti dor nem nada. Ela simplesmente caiu assim, na minha unha do dedão, e quicou. Aí entortou, não sei se dá pra perceber, ela deu uma entortada aqui. Por ter dado uma entortada, eu vou ter que levar pra desentortar, porque eu não sei desentortar ela aqui, ela é muito forte. Até tentei e não consegui. E ficou essa unha assim, ó. Aí eu fiz isso daqui, ó, a primeira, isso é uma bainha de lenço, tá? Agora eu dobro de novo. Se eu selei, passei a vela, só uma dobrinha dessa, essa costura já tá suficiente pra esse tecido aqui. Então, o que consiste a dobrinha? Eu vou dobrar e vou dobrar de novo. E vou costurar. Vou dobrar. Ó, então isso é bainha de lenço. Só que a bainha de lenço fica grosso, deixa o tecido grosso, pesado, sabe? Pra acabamento lateral e de ombro, assim, não fica bem, tá? Ele é mais pra barrinha mesmo, mas pode ser feito, tá? Né? Esse aqui é um recurso bem antigo de acabamento. Então, esse aqui. Então, nós já vimos. Bainha de lenço no linho, não funciona. Na viscose, não funciona, tá? Então, é só nesse aqui. Não fica bom. Por quê? Vai ondular, vai pesar e ondular. Vou até fazer aqui. Que aí cê, não adianta eu falar, né? Que aí vocês podem falar assim, ah, mas eu vou tentar. Minha viscose não é igual a tua. Vou fazer. Vai ficar bom no meu. Né? Porque costureira é o bicho mais teimoso que tem, né? Não adianta alguém falar assim, não vai dar certo. Se você não vê, né? Não fizer e não vê que não deu certo, você não vai acreditar, né? Que não fica bem. Minha mãe era assim, teimosa. E depois punha pra gente desmanchar, né? É, desmancha aí. Tá vendo que vai dar certo? Eu falo muito da minha mãe, né? É. Quando a gente perde a mãe da gente fica na boca da gente. Ou seja, tudo que a gente vai falar, a gente lembra da mãe. Da mãe e do pai, né? Que já foi. Você vai fazer a refilação, né? Vai refilar. Ó, já ondulou. Tá vendo como o pilão ficou bom? Tá vendo? Já ondulou. Costura reta no acabamento aqui já não deu certo. Já ondulou. Já ficou feio. Então, eu vou mostrar, mas eu vou dizer pra vocês que não fica bem. Mas você pode tentar, né? Não estica o tecido, tá? Dá certo pra fazer a barra, né? Aí eu tô com uma blusinha, eu quero fazer uma saia, eu quero fazer bainha de lenço e ela é de viscose. Aí pode, é barra, porque a barra não importa se ela vai pesar pra baixo, né? Ó, tá vendo como ondula? Ó. Então, é comum também quando você faz barra, bainha de lenço na viscose, mesmo a barra da saia que pesa, você vê que ondula e às vezes ela faz até isso aqui, vira pra... Né? Você já viram barra de saia quando fica assim? Ó, tá vendo? É por causa do tecido, viu, gente? Ó, ela fica mais grossa, ela ondula e, né, e o tecido é muito fininho, não deu certo, certo? Não ornou, né? Então, vamos lá. Agora eu vou fazer um outro acabamento, que é o acabamento que eu mais, pessoalmente, eu mais gosto de fazer, mas não é qualquer tecido que ele funciona, que é a costura francesa. A costura francesa dá certo para esses tecidos aqui, fica ótimo. É molinho, né? Tecido molinho, dá certo. Em tecido, como é que fala? Tecido grosso, brim. Ah, eu não vou fazer, isso não dá, não vai ficar legal, vai ficar aquela coisa, aquela caroço, né? Se você vai fazer um short ou uma calça, aquilo ali vai, ou uma saia, aquilo vai formar aquele caroço, vai machucar até a pele de sua, né? E vai ficar feio. Então, a costura francesa é pra tecido fininho, molinho, cetim, seda, né? O linho dá certo, porque esse linho é um linho molinho, mas não dá certo pra todo linho também não, tá? Um linho mais grosso, não fica bem, tá? Então, vamos lá. Eu fico falando... Vamos lá, vamos aqui. Aí, o que, que é a costura francesa? Você vai pegar direito, é pelo direito que você vai começar. Dobrou, lógico, né? Não tem importância porque eu vou ter que refilar. Ah, eu posso cortar aqui antes, eu vou ter que cortar aqui tudo antes, mas, ó, tá tudo, né, digamos assim, já desfiado, mas eu vou refilar de qualquer jeito, você tem que refilar. Então,
eu vou costurar meio centímetro na bordinha. Esse tecido aqui, essa viscose, eu vou usar ela, essa cor de viscose, essa viscose aqui, né, de bambu, essa viscose mais sequinha, eu vou usar ela no projeto do próximo mini curso, que vai sair lá para setembro, novembro, né? É esse tecido aqui, que a Camila da Máximo já separou, pra gente fazer um... eu já ia falando, não posso falar ainda. Três peças de verão, tá? E vou usar o mesmo tecido. Ó, agora é refilar. O que é refilar? Cortar bem mais rente, deixando assim, né? 0,2 aqui. Não pode ser refilado também estreito demais, porque, né, depois vai desfiar. Ah, outra coisa, gente. Tecido que desfia muito não serve pra fazer roupa justa. Não vai inventar de comprar um tecido desse, né? Ah, eu vou pegar uma viscose bem fininha e vou fazer um vestido piriguete. Fazer um vestido bem justinho, bem piriguetinha, bem coladinho no corpo. Vai abrir as costuras. Porque tecido que desfia, ele também abre as costuras, entendeu? Porque ele não desfia só aqui. Se eu puxar aqui, se eu puxar pra lá, ele também vai esgarçar. E se ele for assim com as fibras mais desfienta ainda, mais ele vai esgarçar as costuras. Então não serve pra calça, assim, por exemplo, que você vai fazer justa no corpo. É pra peça larguinha, é pra um short, é uma calça de elástico, é pra uma blusinha soltinha, certo? Nada que seja, ah, eu comprei uma, ela tá bem justinha no meu busto, é de viscose, eu vou deixar assim. Quando você vê, tá abrindo as costuras, tá abrindo a peça, virou um mingau, né? É pra roupa larguinha, certo? Cada tecido pro seu, né? Fiz isso daqui, ó. Se eu vi esse fio aqui, eu tiro. Ó, refilei. Aí agora é só dobrar, virar, que agora já tá do avesso. Eu vou fazendo assim com o meu dedinho pra acertar. Essa é uma costura que eu pessoalmente gosto demais. Tá dando pra ver lá? As linhas já estão no lugar certo. Agora, eu costuro. Vou dar um pé de máquina. Porque aqui eu deixei... vamos supor que eu tô pondo um centímetro de folga, certo? Um centímetro de folga. Eu dobrei 0,3, 0,4, passei a costurinha. Aí eu desviro e eu venho, né, com mais meio centímetro aqui. Então, meio com meio vai dar um. Então, um centímetro daria. Mas se você, por exemplo, tá iniciante, você vai ter que colocar mais margem de costura pra costura francesa. Coloca 1,5, tá? Porque pra fazer eu assim... Essa costura francesa bem fininha que eu tô fazendo aqui, um centímetro dá. Mas se você vai fazer uma costura francesa mais larguinha, né? Usando aí, você vai ter que deixar mais margem. Olha que bonito que fica assim, né? Esse é o acabamento mais chiquezinho. Ó, tá vendo? Fica aqui tudo bonito, fica limpo por dentro, quase que, né? Aí você vê que tem uns fiozinhos desfiados. Você vai ter que tirar isso aqui, né, gente? Não vai poder, porque, ó, esse tecido desfia muito. Então, quando é costura francesa, você vai puxar aqui e vai fazer assim e vai cortar lá esses fiozinhos, porque eles não podem aparecer, né, gente? Costura francesa com desfiado aparecendo na frente, né, ninguém merece. Ó. Ou refila, corta antes, né? Olha que bonitinho que fica. É o acabamento melhor. Só que tem um problema, né? Dá pra fazer no ombro, na lateral. Não dá pra fazer, por exemplo, vou pregar uma manga. Vou franzir a manga, decote curvo. Não dá. Não dá pra fazer. Então, você vai ter que fazer a costura francesa nas laterais, no ombro. E já na cava, também não dá pra fazer esse acabamento aqui. Que a gente dobrou a bordinha e passou o zigue-zague. Também não dá esse aqui, né? Não dá pra fazer na cava. Na junção entre manga e cava. Aí, o melhor na junção entre manga e cava é você pregar um viés, né? Que eu vou ensinar também. Então, o que a gente ia fazer? Eu vou fazer aqui nesse. Eu vou fazer a costura francesa em todos os tecidos, pra vocês verem, né? Então, primeira coisa. Aí, um tá menor que o outro, tem importância. Opa, linha pra cima. Saiu dali, saiu. Não pode ficar pra baixo, que é, né? Bem na bordinha. Tirar esse que tá um tecido maior do que o outro. Bem na bordinha. Ó. Aí você vê, né, a necessidade de refilar.
Eu tô fazendo assim, que geralmente eu faço em cima de uma mesa, tá? Eu tô fazendo assim pra câmera, né? Que senão eu vou ter que tirar a câmera daqui, levar pra outro lugar, vai virar um angu. Ah, quando voltar pra minha unha, que essa que eu fiz com a tesoura, né? Quebrou. E ficou, eu não vi, eu tava com esmalte no, na unha do pé, não vi. Fui lá na, fazer a minha unha no salão, a moça tirou, falou assim, ai, tá pretinha a tua unha. Minha unha ficou, sabe quando fica aquela mancha preta de bater na unha? Bem pertinho aqui da cutícula. Tava doendo, realmente, eu senti. Então agora eu refilei, agora eu viro. Aí fui lá, né, tava preto. Doendo, né? Toda vez que ela mexia no meu pé, doía. Tá, tudo bem, né? Faz parte, já aconteceu tantas vezes comigo, né? Fui. Numa outra semana, né, passei o esmalte lá no pé, bonitinho, né? Cobriu aquilo lá que é pretinho, tá lá, né? Na outra semana eu fui fazer de novo. Menina, fiquei até com vergonha ontem. Não foi a outra semana, essa semana, ontem. Menina, fiquei com uma vergonha. Porque saiu tanto pus daquele buraco, que, né, onde a agulha, a tesoura. Aí, nossa, mas saiu tanto pus. Aí eu disse, meu Deus, que vergonha, né? Cheguei em casa, você, meu Deus, apertava e só saí no pus. Aí, quando eu fui, limpei bem meu pé, ficou um buraco, gente, a ponta dessa tesoura aqui, sabe, essa pontinha, ficou um buraco fundo no meu. Eu nem senti, não senti isso. Então, gente, é perigoso, viu, tesoura. Por isso que nunca se deve deixar criança com tesoura, né? Criança derruba tudo, gente. Ela não tem mão, tamanho de mão suficiente pra pegar uma tesoura dessa, mãozinha pequenininha. Tudo a criança derruba. Então, quando a criança... Por que que a criança derruba tudo, é desastrada? Não, a mãozinha dela é pequena, gente. Não é igual, ó, não tem o tamanho da sua mão. Imagina, e eu fiz isso, ó. Se eu estraguei a tesoura, ela até entortou no meu pé, imagina. Num pezinho de criança. Ó, tá vendo? Que belezinha, ficou bonitinho, ó. Olha que gracinha que fica, ó. No linho, então, ficou um docinho de coco. Tá vendo? E vamos aqui, ó. Esse aqui também é a mesma coisa. Nós vamos lá. Esse daqui eu recomendo, como ele desfia mais do que os outros, né? Eu recomendo cortar bem retinho assim, tirar todos os desfiados do teu tecido antes. Eu vou fazer assim. Lógico, você não vai tirar tudo isso do teu tecido, você tá tirando a margem, né, gente? É só a beiradinha. Corta antes. Vamos lá. Bem na beiradinha. Aí, ó, tá vendo? Desfio. Quando desfia, significa que a tua agulha tá rumbuda. O que que é tá rumbuda? Ela tá com uma pontinha. De tanto ela bater pra cá, bater pra lá em cima do tecido... E a pontinha dela é fina, ela... Tá dando retrocesso, não vai demorar muito. Tá vendo? Ó, tá vendo como que desfiou? É a agulha, viu, gente? Tem que trocar a agulha. E a agulha não dura pra sempre também, né? A gente quer que dure. Mas aí é só lixar. Você pega a lixa de unha, lixa até aquela pontinha rebarba, vai passando pra baixo assim que você vai lixar. Nem vou precisar refilar porque eu já costurei bem na beiradinha. Quando você costura bem na beiradinha, você já nem, né, conforme o tecido, você não precisa nem refilar, né? Assim. Na maioria, sim. Mas esse aqui, não. Aí, você vai fazendo assim com a mão, né? Pra ficar aqui bonitinho. Ó, nossa. Ô, gente, eu ia falei que ia trocar agulha, né? Mas como eu tô só testando, vou aproveitar essa agulha mais um pouco. Agulha ideal para esse tipo de tecido, agulha número 9 ou 10. Quando eu falo 9 ou 10, é a mesma espessura de agulha, viu, gente? Ela é 9 se ela veio da Europa e ela é 10 se veio da China. Então é uma questão de numeração. Então até pouco tempo atrás era tudo 9, né? Tudo padrão europeu. Agora tá tudo número 10, né, que vem tudo lá da China. É, vamos lá, só mudou o número, tá? 9 ou 10 e com a agulha 11 agora virou a agulha 12. Ó. Então fica aqui, né? Aí se você vê que tem fios desfiando, você puxa aqueles fios, né? Lá, já puxa e já corta ele. Se eu tivesse refilado aqui, né? Eu não estaria com esse problema aqui agora, né? Esse filado direito. Mas, ó, tá assim, ó. Tá vendo como que a agulha interfere? Olha como que franziu. Gente, isso daqui, ó. Ai, meu tecido tá franzindo. É o quê? É a agulha. Você pode passar, eu já fiz, né, tal, passar ferro, né, vai acertar isso daqui, vai esticar o fio, porque o fio, a linha é de poliéster também, então ela também dá uma ligeira esticadinha. Mas, né, troca a agulha, gente, isso aqui é a agulha. Vou até trocar ela aqui, né, pra não passar mais vergonha, porque agora o outro acabamento eu vou fazer com um viés de cetim pra mostrar pra vocês.
Ó, só eu fazer assim, eu sinto que ela tá rombuda. Só de eu passar aqui, eu sinto que ela tá riscando a minha unha. Então, isso, né? O que você faz? Você pega uma lixa e você faz assim, suavemente, com a agulha. Vai virando ela e fazendo assim numa lixa de unha. Naquela parte mais fininha da lixa, né? Não é aquela amarela grossa, da parte grossa da lixa, não. Porque senão você vai, né? Vai deixar a agulha pior ainda, né? E é com paciência, devagarzinho, levemente, até sair aquilo ali. Você aproveita de novo a agulha, tá? Vamos ao próximo acabamento, que é usar a fita de viés. A fita de viés você pode pregar na cava, na junção da manga com a cava, né? Então vamos supor, você fez tudo costura francesa, você pega um viésinho da mesma cor e dá o acabamento, que tira os desfiados e fica chiquezinho. Mas não é qualquer viés. Para esses tecidos é o viés de cetim, né? Porque ele é mais molinho, ele não fica aquele caroço, ele não fica seco, ele não arma, né? Para um linho, eu posso até usar o viés de algodão. Para um linho, por exemplo, que ele é um tecido mais seco, certo? Então, para tecidos mais secos, tecidos que tem algodão, tricoline, por exemplo, tecidos assim que tem algodão na sua trama, ou que seja linho na sua trama, você pode usar o viés de algodão. Para tecidos finos, mais seda, toque de seda, viscose, o viés de cetim, tá? Então vamos lá, vamos pegar aqui que nós já terminamos, mas só tem esse retalhinho. Era para eu ter mais retalhinho cor-de-rosa. Ah, tá aqui. Né? Então, né, eu quero mostrar agora três opções. Eu vou pôr do lado até menor para eu conseguir mostrar. Ó, refila, né? Tira lá os seus desfiadinhos. Viés tem várias formas de pregar, tá? Tem várias formas. Eu pegar esse cetim, eu posso simplesmente dobrar o viés por cima aqui. Passar um zigue-zague ou uma costura reta, pegando de uma vez, né? Eu vou passar a costura reta. É um exemplo, tá? Sempre mais lá. Vou dar um, dois. Vou mostrar tudo como a gente já prega o viés. Então, eu posso simplesmente. Se eu já cortar aqui. Não estica o viés, tá? O viés não é pra você esticar ele, não. Ele vai pregar, vai dobrando simplesmente ele aqui. Dobra certinho. E passa. É um jeito de fazer o acabamento. Ó, é um jeito. Tá lá o viés, acabamento aqui de um lado e do outro. Outro jeito, que é o mais chique, mais elegante. Vamos pegar de cá. Que é o que eu gosto mais. Porque fica mais chiquezinho, né? Mas. Deixa eu já cortar, olha que já tá na emenda mesmo. Deixa eu cortar aqui. Tirar essa emenda fora. Aí, o que que consiste? O viés, vocês têm que prestar atenção, porque ele tem. Deixa eu fazer assim, deixa eu ver se vocês conseguem entender. Ele tem uma dobra, né? Os dois tecidos aqui dobrados. Uma dobra dele é menor do que a outra, tá vendo? Não sei se dá pra vocês enxergar. Aqui é maior do que aqui. Então, o viés, ó, esse aqui dá pra você ver mais. Tá vendo que esse lado de cá é menor, a dobra? Ó. Ó, menor do que essa aqui. Deixa eu fazer com a minha unha, ó. Maior, menor, certo? Esse lado menor, esse aqui tá até quase que imperceptível, mas eu tô vendo aqui o menor. É o que eu vou abrir e pregar primeiro. Eu vou abrir e pregar primeiro esse menor. Margeando a bordinha do meu tecido. Margeando. Então, eu venho aqui. Esse é, dá mais trabalho. Mas se você quer fazer uma roupa mais fininha, mais chiquezinha, é dessa forma que você vai fazer. Fiz. E aqui. Viu? Fez isso. Aí eu pego, dobro pra lá. Vendo? Vejo se eu não preciso refilar. Por que refilar? O meu tecido não pode estar maior do que a minha bordinha da dobra do meu viés, tá? Aí a tesoura tá. Gente, o que que eu fiz com a minha tesoura, né? Que desastre. Ó, então ela tem que estar menor, tá? Então você dá uma refiladinha. Eu tô refilando assim e não fica legal. Tem que ser, você vai fazer isso numa mesa, tá? Pra ficar bem bonitinho. Assim, do jeito que eu tô fazendo, assim, segurando alto, né? Pra ele ficar menor do que aqui. Agora eu dobro, eu vou dobrar o meu viés de forma que do lado de cá ele ultrapasse a costura. Eu não vou pôr ele em cima, ele vai pôr um pouquinho pra baixo da costura. Entendeu? Ó, a costura tá aqui.
eu vou deslizar um pouquinho para baixo, para ele ultrapassar a costura. Aí eu vou costurar rente ao viés, sem, ó, rente ao viés. Eu não vou pespontar o viés. Já dá pra vocês verem, ó, ficou assim, rente ao viés, ó, aqui ficou melhor, aqui eu dei uma passadinha por cima. E ele pega o viés do outro lado, tá vendo? Aí esse lado aqui fica assim, quando eu for costurar a roupa, vai ficar assim na roupa, ó. Costurando um com o outro, ele vai ficar a borda assim na roupa. É mais chiquezinho, tá? Lógico, se você usar a linha da própria cor, né, da própria cor, esse aqui também, que a gente costurou por cima, vai ficar bonito. Lógico, eu usei uma cor diferente que você, né, você nota a costura, né? Mas entre esse e esse, ó, aí você chega à conclusão qual que tá mais bonito, ó. Tá vendo? Tá vendo como que esse aqui tá mais bonito? E, ó, o viés também tende a ondular, ó. Tá vendo que deu uma ondulada? Então, por exemplo, pra esse tecido que eu tô testando aqui, eu já sei que eu não vou pregar viés, porque ele ondulou o tecido, ele pesou no tecido. Ele, o viés aqui de cetim, no linho vai ficar melhor, né? No meu linhozinho vai ficar melhor. Deixa eu pegar o linho aqui, pra ver, vocês vão ver a diferença. Eu vou pegar um viés, eu vou pregar dois viés aqui no linho, vou pegar esse aqui. Esse aqui é cetim, ele é de outra cor, ele não vai ficar da mesma cor, vocês vão ver. Mas tá tão... É resto de... O cetim, se você pega resto, ele tem que estar bem enroladinho na superfície aqui. Tem que ser esse aqui mesmo, porque lá tá... Ele, ó, estragou, porque lá não serve pra mais nada. Vou pegar aqui, né, eu vou fazer do jeito que eu fiz esse último, mais bonitinho, né? Vem aqui. Vou fazer de um jeito que eu não preciso nem refilar. Costurar mais na bordinha. Troquei a agulha, já fez diferença. Aqui, eu já cortei, eu já costurei, deixando aqui só aqui que eu vou precisar refilar, pra tirar os, né, isso aqui. E aqui também eu preciso dar uma refiladinha. Ah, não tem jeito, sempre vai dar uma refiladinha. Agora é dobrar. Como o tecido linho, ele é mais seco, né, ele é mais sequinho, ele vai ser mais fácil... Oh, eu tô tirando do campo de visão, né, de vocês, ó. Eu vou dobrar aqui. Eu tô usando um viés estreitinho. Pode usar um viés mais largo. Que é o que eu tinha aqui, né? Existe também uma fita própria para acabamento de organza. Não achei no Brasil, em nenhum lugar, essa fita de organza própria para acabamento. Que existia antigamente, gente. Anos 70 e anos 80 era o paraíso das costureiras. Os armarinhos tinham de tudo, botão bonito. Hoje você não acha nem botão bonito, só botão de plástico feio. Ó, pegou aqui, peguei aqui, só costurei ao ladinho. Ó, ó, pra você ver como que o linho, ele não ondula. Ó, o acabamento de cetim no linho, você vai fazer um casaco, um blazer, olha que chique que fica. Que é a fita de organza que eu falei pra vocês. Ela é uma fita assim, ó, sabe? Tipo uma fita de cetim. Essa daqui é uma fita de... É, não chega a 2 centímetros. Não, 2 centímetros. De 2 centímetros de largura. Essa daqui. Então eu vou mostrar como que se faz. Você pode usar a fita de cetim também, tá? Pra fazer acabamento. Essa que eu nunca mostrei, não sei porquê. Eu já fiz acabamento com fita de cetim. Quando a gente não tem cachorro, a gente caça com gato. Nossa, nos anos 70 você achava tanta coisa. O Zé Marinho era assim, rico, né? É, cheio de botões diferentes. É simplesmente dobrar por cima aqui, ó. Dobrar a fita de cetim. Ou a fita de organza. Ou, né? Ou gorgurão, gente. Fita de gorgurão é mais barato. Então, vamos lá. É só dobrando. Dobrando certinho a tua fita de cetim em cima da costura ali. Ó. Aí que legal. Vocês vão ver que chique que fica. Fita de cetim não é uma coisa cara. Você pode usar a fita de gorgurão, que ela é mais barata, né? Achar a fita de organza, usa
Olha que acabamento, que chiquezinho que fica. A fita de cetim no acabamento. Ó. Viu? Aí, ó. Pronto. Fita de cetim. Não é viés, não dá trabalho do viés pra pregar. É só contornar a borda e pregar, certo? No, na viscose, eu até tô esquecendo desse aqui, né, tadinho? Eu tô esquecendo desse tecido aqui. Vou ter que cortar aqui o acabamentinho, mas é que eu quero depois tirar foto. Onde que eu ponho o acabamento desse aqui? Tá faltando tecido, eu costurei esse aqui, ah, esse aqui, que esse de bainha de lenço, tá feio, eu vou tirar o da bainha de lenço. Vou pegar aqui, fica de cetim. Né, selado com vela, vamos lá, cadê a fitinha de cetim? Aqui, ó. Pode ser fita de cetim, 2 centímetros de largura é o ideal, tá? Porque aí você dobra, dá margem de 1 centímetro ali, né? Um pontinho. Aí é dobrar ela bem ao meinho. Se quiser passar ferro, a fita de cetim já dobrada, melhor ainda, né, gente? Eu não tô passando ferro. Gente, eu com ferro, eu comprei um ferro da Singer profissional, pra costura mesmo. Muito bom o ferro. Ai, mas é tudo que eu tenho que passar. Eu falo assim, ai, meu Jesus, eu detesto passar roupa. Se tem um serviço de casa que eu não gosto, é passar roupa. Não sei quem que inventou. Não devia ter existido passar roupa. Ó. Nesse tecido aqui fica bem. Na viscose não vai, vai ondular, tá? Na viscose vai ondular. Aí teria que ser a fita de organza. Né? Eu ainda vou procurar, porque deve ter, é impossível. Lá em São Paulo deve ter algum armário. Porque a fita de organza, ela é mais fininha, sabe? Eu acho que acha, talvez, em lugar... Porque é uma fita que fica bonita pra fazer laços, né? De roupa infantil, né? Então, deve ter em algum lugar fita de organza. Porque ela é mais fininha, sabe? Ela é bem transparentinha, fica chique no acabamento, gente. Puxa. Ó, olha como que dá certo aqui também, ó. Ai, meu Deus, ainda de, mesmo assim a agulha... Ó, mas já melhorou, né? Tá vendo? Olha com o cetim, olha a fita de cetim. Vendo? Chique no último. Se for a fita de organza, ela é mais levinha, mais fininha, não vai ondular. Aí daria certo aqui. Se eu pôr viés aqui, ele vai fazer o mesmo que fez aqui, ó. Vai ondular, ó. Tá vendo? Vai ficar ondulando. Então, meninos e meninas, olha, então eu mostrei pra vocês o acabamento com o zigue-zague dobrado, com a bainha de lenço que eu falei pra vocês que eu nem recomendo direito. Eu tô sem mostrar meu rosto, né? Que coisa feia. Deixa eu fazer assim. Agora, se eu for fazer aqui, vai, né? Mais fácil fazer assim com a câmera. Então, gente, eu mostrei. Então, acabamento com fita de cetim. Se você achar a fita de organza, é melhor. O cetim, a fita de cetim é aquela fita de cetim que ela é cetim de um lado só. Ele é mais fácil trabalhar pra você fazer esse acabamento. Não serve aquela fita de cetim, que é cetim dos dois lados. Aquela lá é pra fazer laço, pra fazer, né, passar fitinha em corpete, que é mais chiquezinha. Mas para acabamento é essa fita até mais baratinha, que é cetim de um lado só, tá? E o viés de cetim, que também ele é o mais usado em roupas assim, tipo um blazer, né, uma coisa assim mais fina. O viés de algodão, como eu falei pra vocês, só em tecidos mais secos, não serve pra esse tipo de tecido mais fino, certo? Tecido que desfia, não fica legal, né? Então é isso que eu queria mostrar pra vocês. Então tchau, tchau pra vocês, fiquem com Deus, espero que, né, eu acho que a aula ficou longa porque eu falei demais, né? Cansei um pouco vocês. Beijinho, beijinho, se cuida, gente, cuida da saúde, viu? Cuidado com as tesouras nas mãos de criança, porque, ó, machuca.